aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê, galera? Hoje eu quero compartilhar aqui com vocês uma coisa que eu acredito que vai ser muito interessante, que é relacionado a Lamborghini. Mano, eu sou fã de Lamborghini. Já contei pra vocês aqui que na lista dos carros dos meus sonhos está a Lamborghini, né? Vocês sabem que meu sonho é ter uma Aventador ou uma Ferrari 458 ou uma Ferrari Italia ou uma Huracan. Mano, eu sou muito fã de Lamborghini e muito fã de Ferrari. Mas a Lamborghini em si, ela me chama muito a atenção, porque eles têm um design assim, mano, que é coisa de louco, sabe? Tipo, um negócio assim, mano, muito bonito. E eu tava olhando aqui agora, mano, e eu descobri que tem um kit da Lamborghini que eu acredito que é o sonho de muita gente, galera. Eu vou mostrar aqui pra vocês, até porque eu acredito que muita gente nunca tenha visto isso, que é o apartamento da Lamborghini e o bar da Lamborghini. Esse barco da Lamborghini foram produzidos apenas 63 no mundo. Mano, já pensou você chegar na praia, lá naquelas regiões assim, onde tem várias lanchas, tipo Santa Catarina, que tem o Caixadaço? Você já pensou se chegar num barco da Lambo, mano? Ha! Vocês vão ver o barco e, rapaziada, é de deixar de queixo caído, sabe? Já vou pedir a ajuda de vocês aqui nesse vídeo, deixando um like. E quem é novo, ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve, porque aqui sai vídeo novo todos os dias. E, galera, dá uma passadinha lá no meu Instagram, que vai rolar alguns brindes pra vocês lá. Meu Instagram é esse daqui, que tá aparecendo aqui. Muita gente já ficou feliz lá no meu Instagram por ter recebido brindes aqui do canal. Então vai no meu Instagram agora, nesse exato momento, e já começa a me seguir, beleza? Bom, vou mostrar pra vocês aqui esse kit, mano. Esse kit que é tipo de tirar o fôlego, mano. É de tirar o fôlego. O Navarro viu parte disso aí junto comigo agora há pouco, né? E é de deixar de queixo caído mesmo. É de deixar de queixo caído, né, mano? Tipo, o bagulho é animal, rapaziada. E vamos ver o que que eles vão achar de, tipo, como seria ter um kit desse, tá ligado? É tipo, a meta, né, Mike? É a meta, mas... O AP da Lamborghini, barco da Lamborghini, a Lamborghini na garagem, zerou a vida. Não precisa mais nada. Não precisa mais de carro, apartamento, nem de barco, né? Porque se querer mais que isso aí, ferrou, né, mano? O bom que daí pode comer hot dog à vontade, né? À vontade. O Navarro acompanhou aqui comigo, por isso que ele tá falando. E vocês vão ver, mano, vocês vão ver. E eu quero mostrar aqui pra vocês um detalhe, tá ligado? Que é a respeito da minha salinha de gravação na casa dos meus pais. Nesse exato momento, eu tô na casa dos meus pais. Eu não tô na casa lá que a gente grava todos os dias, né? Por ser feriado hoje, então, tipo, a gente tá aqui. E assim, olha o jeito que tá ficando, que legal. Olha aí, mano, tá meio bagunçado, eu entendo, né? Ó, ali eu tô instalando o meu simulador, né? É tipo, simulador aí de corrida, né? O volante tá ali no outro quarto. Aqui, ó, coloquei algumas coisas, né? Coloquei aqui um nicho com algumas coisinhas. Ali tá a maleta, onde vem a placa de 10 milhões do YouTube. E aqui estão minhas placas. Ih, eu instalei uma coisinha aqui, ó. Que é essa belezinha aqui. Alguém sabe o que que é, mano? Ó, vou mostrar pra vocês o que que ela faz. Antes de eu mostrar... Não tenho certeza. Calma, bebê, calma. Antes de eu mostrar aqui pra vocês, Alexa, ligar letreiro. Tudo bem. Olha isso, moleque. Vocês brincam com a Alexa, rapaziada. Olha a minha placa, mano. Eu preciso polir ela, né? Eu coloquei aqui a placa de 10 milhões do YouTube, né? A placona de diamante. Coloquei aqui a placa de 1 milhão, né? Placa raiz, né? Plaquinha ali de 100 mil também, que é bem bonitinha, bem legal. Aqui também coloquei um quadro que eu ganhei do Eduardo já faz um tempo aí, né? Jack deu uma mijadinha aqui. Acabou dando manchada, mano. Coloquei também uma espuminha ali na porta, ó. Vocês veem que o acabamento ali existe alguns detalhes, mas
nada a ser o fim do mundo. E tá ficando legal, mano. Tá ficando legal. Eu tô, tipo, curtindo bastante tá fazendo isso aqui. É um negócio que eu tô fazendo com muito carinho, porque como se trata aí da casa da família, esse aqui vai ser o meu cantinho, tá ligado? Por exemplo, assim, em datas aí de Natal, Ano Novo, quero gravar alguma coisa, não preciso sair do ambiente da família pra ir até um lugar pra gravar ou coisa do tipo. Bom, vamos fazer o seguinte, rapaziada. Vamos começar isso daqui e vai ser pelo apartamento. Vamos começar pelo apartamento da Lamborghini para vocês dar uma olhada. Ó, rapaziada, o negócio é o seguinte. Tem dois apartamentos aqui já para esse kit. Qual você quer, Navarro? De 226 metros ou de 194? Ah, vai no de 226 aí já, 226 pai. É 8 milhões e meio. E o de 194? 5 milhões e 30. Ah, vai de 8, tá nada não. De 8? 8 milhão. Tá bom, se você quer, você vai comprar esse apartamento para passar as férias. Beleza, mano. Tá decidido aí. Muito em breve. É. Ó, rapaziada, vou até tirar o fone aqui, porque isso aqui vai ser música pros meus ouvidos só de ver, né? Vou abrir aqui a primeira foto. Ó a frente do negócio. Ai, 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 mano. A frente tem uns filetes de LED como se fosse o farol do carro, mano. Caraca. Mano, que negócio louco. Olha o hall de entrada. Mano, surreal, velho. Até o momento, o de 5 milhões e 30 e de 8,5 é a mesma coisa, porque não é um apartamento, né? Muda alguns metros quadrados ali, né, de apartamento. Ó, aqui é o apartamento tipo A. Olha dentro o jeito que é, mano. Nossa senhora, mano. Olha aí. Essa é a parte da churrasqueira. Eu acredito que é do prédio. Salãozinho de jogos. Pensa, quantos que a rapaziada que mora num, que vai morar, né, porque não lançou ainda, num prédio desse, vai jogar ali no baralho. Quanto você chuta ali, que é a aposta mínima? Não, 100 mil, hein? 100 mil? 100 mil pra chutar outro? Abaixo. Tá doido? Os caras... Vou gostar, hein? Ó, aqui é o espaço gourmet. Nossa, olha, área de trabalho, piscina aquecida, com vista pra todos os prédios. Sauna, não, é sauna. Um lugar de massagem. Ó, a academia do bagulho. É maior do que as academias da minha cidade. Tô brincando, mano. Vai que é grande, é. Olha isso, mano. E visto pro mar ainda, né? Tipo, essa é a parte mais louca. Campinho de futebol. Aí, Navarro, tem um campinho de futebol. Você gosta de jogar bola, mano? Aí gosto. Tem um abraço pro Luva de Pedreiro. Sim, você é fã dele? Fãzaço. Aí, Luva de Pedreiro. Dá uma moral pro Navarro aí, Luva de Pedreiro. Olha aqui, ó. Brinquedoteca, nossa, parece um parque de diversão, mano. Rapaziada, que apartamento, hein, mano? Já pensou morar num lugar desse? Só que agora, mano, já pensou, tipo, ser com a P, em Balneário Camboriú, da Lamborghini, e você tem um barco da Lamborghini, que foram produzidos apenas 63 no mundo. Eu pesquisei, Navarro deve ter pesquisado também ali pra me ajudar. E a gente não conseguiu nenhum valor pra esse barco. Ou seja, aqueles que compraram não devem nem querer vender, tá ligado? Porque é um negócio, tipo, muito raro. 63 no mundo é muito pouco, mano. Porque pensa, é o planeta inteiro que nós tá falando. Não tá falando só do Brasil, nós tá falando do planeta inteiro. Então, tipo, eu vou mostrar aqui pra vocês e vocês vão me dizer o que vocês acham. Olha isso, ó. Vamos começar a ver aqui, ó. Olha a traseira desse barco, mano. Olha a traseira dele, cara. Olha a traseira, mano. Rapaziada, é tipo, é da Lambo mesmo, velho. Porque, tipo, olha ali, ó. Ali onde saem as cordas pra amarrar. É tipo como se fosse os escape. E essas escadas aí que eu tô vendo ele sentado, tipo, lembra muito, mano. Ó, essa escada aqui, ó. Lembra muito a traseira da Lamborghini. Olha a traseira da Lamborghini e olha a traseira do barco. Além da luz de freio ali e tudo, mano. Isso é o kit dos sonhos mesmo, mano. Você tá louco. Um kit desse, rapaziada, você é louco. É zerar a vida, igual a Mavá falou, você zera a vida, mano. Olha a lanterna do barco, mano. Você chega como no encontro de lancha, rapaziada, com um bagulho desse? Chega como? Ó. Carregador ali parece uma tampa de entrada de gasolina. Detalhe, esse barco, ele é motor V12, tá? É igual o da Lamborghini Aventador. O ronco dele é animal, mano. É animal. Nesse vídeo aqui eles não ligam o motor, não acelera. Então, não consegui descobrir o ronco desse barco ainda. Ó, vocês veem que tem carregador
por presença, maçaneta igual do carro. Esse aí é o primeiro dos 63, né? E olha o jeito que o cara vai pilotando o barco ali, ó. O volante igual do carro, só muda algumas coisas, né? Pelo que eu vi, eles queriam fazer um barco, mas esse barco ele tinha que ter o aspecto da Lamborghini. Ele não poderia perder a essência, sabe? Eles não iam simplesmente chegar lá, plá, colar a marca deles lá e pronto. Eles quiseram fazer cada detalhe. Então, tipo, carregador de celular de presença, maçaneta igual do carro para abrir o frigobar, volante igual do carro, só que sem o câmbio e tal, sem algumas funcionalidades, mudando, ficando mais assim, semelhante ao que são os barcos de luxo mesmo, né? Olha lá, o botão para dar start, que é muito importante, né? E o motor é bebê, viu? Ó, tem todos os modos, mano. Tem o modo Corsa, tem o modo pista, tem o modo estrada, se não me engano. Olha lá que massa, uma bússola ali no meio, né? Olha o banco, mano. Eu só queria um banco desse pra mim, mano. Pessoal? Quanto será que custa um banco desse, mano? Talvez um banco eu consiga comprar já. Dá pra montar, né? Compra um barquinho de pesca e bota um banco desse. Bota no Chevette, fica bonito. É, o Chevette fica bom. Olha isso! Caraca! Rapaziada, olha isso, olha que bagulho bonito, mano. Mano, top demais, cê é louco, velho. Cê é louco. Motorzão V12. Tipo, 4 mil cavalos de potência. 4 mil cavalos. 4 mil, mano. São dois motor V12 nesse barco aí. Dois motor V12, mano. O ronco deve ser, tipo, do caramba, mano. Vá à frente. Parece um carro mesmo, assim, tem um... Ali tem o símbolo da Lambo colado bem na frente, mas eles não iam simplesmente só colocar o símbolo dele, né? Olha o quarto. Olha o quarto. Moleque. Que quarto é esse, mano? Caraca, mano. É muito bonito, mano. Esse é o kit de rapaziada. Com um apartamento desse que eu mostrei no início. E esse barco, você pode ter a Lambo que você quiser, né? Que já combina com o kit. Só que eu acho que a pessoa que teria esse kit aí, né, ia ter um carro da Lambo meio brabo, assim. Ia ter uma meio antiga. Tipo, igual eu penso comprar do M3. Tipo, ia ter uma 2023. Olha lá a traseira do bagulho, mano. Nossa, muito bonito, mano. Olha os motor, rapaziada. Dois motor V12. Olha aí. Detalhe, projetaram para poder abrir e ser mostrado o motor pros outros. Igual é feito com carro. Ó, olha aqui o motor, parça. Oh, nossa, da hora, hein? E no barco fizeram a mesma coisa, mano. Tipo, mexeram na aerodinâmica dele também para ele correr mais. Olha esse negócio, mano. Você é louco, mano. Top demais. Tá maluco, mano. Tá maluco. Não parece ser gigante o barco, né? Tipo, ele não parece um barco muito grande. Tanto que parece que tem um só quarto, mano. Ou dois, no máximo. E não é tão grande assim, né? Até porque só de motor ali, deve ter um espaço grande, hein? É, rapaziada, é lutar e sonhar, né? Quem sabe um dia eu não tenho um kit desse aqui. Eu torço para que vocês todos aí tenham também. Torço para o melhor para todos vocês aí que me acompanham, que gostam de acompanhar os meus sonhos, coisas assim que eu sonho em poder alcançar, mesmo tendo vindo de uma família, de um lugar onde, se você esperasse isso vindo de mão beijada, jamais aconteceria. Então, para mim, realmente é difícil, né? Sei que existem pessoas aí no meu meio que poderiam comprar 3, 4 desse, só que, me pondo assim no meu lugar, eu vou no sonho, rapaziada. Vocês estão sempre junto comigo aí, não é à toa que canal aqui é gigante, né, mano? A gente é composto aqui não de seguidores, sim de muitos sonhadores, né? Todos vocês que seguem, acompanham, são sonhadores também. Muitos se inspiram naquilo que a gente sonha. E, mano, eu sonho em ter, tipo, um negócio, tipo, isso um dia, mano. Nem que eu esteja velho, né? Velho eu já tô, né? 29 anos. Não dá pra financiar 100% só de um aí, mano. Financiar 100% aí na hora. Então, oh, beleza. Será que vai dar parcela, Navarro? Ah, eu acho que a parcelinha é baixa. Você falou pra mim agora que conseguiu achar o preço do barco? Então, 3,6 milhões de euros, 3, aproximadamente. Peraí, vamos ver. Dá 18 milhões e 29 mil. 29 mil eu já tenho. Eu acho que o resto dá pra financiar, mano. 18 milhões financiado. Ah, a parcelinha fica baixa. O apartamento é 8,5, né? Já joga no mesmo financiamento. Tá, então vamos fazer assim.
É, fazer empréstimo, né? O juros é mais alto, já vai estar se endividando mesmo. Mas aqui, 18 milhões mais 8 milhões e meio, dá 26 milhões e meio. Sem a Lamborghini, o carro. É, daí é só comprar daí uma Gallardo 2003 lá, tranquilo. Uma de 1 milhão. Pra pagar. Pra arredondar a conta, né? Fica bom, hein? É. Ou dá pra comprar uma Huracan também aqui, ó. Já bota aqui, ó. Já tá comprando tudo. Quem quer financiar a Huracan junto? É no empréstimo ainda, melhor ainda. Vou colocar aqui, ó. 3,5 pra uma Huracan boa. Filé, pouco rodada, primeiro dono, nunca tomou chuva, nunca tomou banho também, porque nunca precisou lavar, porque nunca andou, né? Tem cara que tem uns donos de carro que é desse jeito. Vai dar 30 milhões de reais o kit. Bom, pô. O kit de 30 milhões de reais, mano. Dá pra sonhar, hein, Mike? Tá, pega, mano. 30 milhões, velho. Dá pra sonhar, pô. Dividido por 72, dá pra pagar aí, mano. Dá pra pagar. Dá? Quanto no mês? Quanto você acha? Ah, umas 2 milhas pra mais? Não, pô, 416 mil. Ah, 66. Tá tranquilo, sem juros, né? Então, 416.666. Sem juros. É, sem juros, né? É, entendendo, né? Bota uma taxinha básica. Rapaziada, o kit dos sonhos aqui da Lando tá caro, tá salgado, hein, mano? Bom, é isso, mano. Vou fazer o seguinte. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Queria agradecer geral que acompanhou aqui. Esse sonho, né? Que isso aqui é um sonho, mano. Um kit desse. Mano, ninguém quer mais nada, né? Na vida, né? Tipo, um kit desse. Quero ver pra pagar os impostos do negócio desse aqui, né? Fica barato, hein? Nossa senhora, mano. Cê é louco. Bom, vou fazendo o seguinte então. Vou encerrando por aqui. Queria agradecer geral que tá acompanhando. Muito obrigado. Eu vou indo nessa e até a próxima. É nóis. Valeu e fui!